Vamos que vamos. No prazo, hein? E aí, chegou rapidinho, hein? Super valeu! Pronto, aí, ó, entregue no prazo, hein? Você entrega rapidinho, hein? Mil grau. Maluco, cara! Aqui estão os produtos, só não entrega atrasado, senão você que vai ter que pagar o desconto, tá? Bora ganhar grana de cada dia. Entregue no prazo, hein? Ainda bem que você já chegou. Precisava vender isso. Falou. Toma limão com limão. É tipo... Entregue no prazo, hein? Pega na hora, hein, mano? Thank you.
encomenda. Chegou tudo certinho. Muito obrigado. Vai com cuidado, mas vai rápido. Aí, vamos lá. Pronto, aí, ó, entregue no prazo, hein? Chegou rapidinho, muito bom. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Chegou rapidinho, muito bom. Deixa eu subir o batata. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Tudo inteiro e na hora. Muito bom, hein? Aí, vamos lá. Aí, ó, entregue no prazo, hein? É aqui mesmo. Valeu pela entrega. Obrigada. Vai com Deus. O chefe é seu irmão, hein? Pronto, aí, ó. Entregue no prazo, hein? E aí, chegou rapidinho, hein? Super valeu! Merda!
Aqui estão os produtos. Só entrega no prazo combinado, tá bom? Vamos que vamos. Tá tudo inteiro e chegou rápido. Ainda bem que você já chegou. Precisava vender isso. Falou. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Entrega na hora, hein, mano? Aí, eu já tenho essa entrega pra você, mano. Bora ganhar a grana de cada dia. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? No prazo? Caralho, valeu aí, mano. Você é um bom transportador, hein? Tá de parabéns. Peraí, caralho. Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Chegou rapidinho, muito bom. Bora ganhar a grana de cada dia.
Pronto, aí ó, entregue no prazo, hein? Veio rápido, hein? É nóis. Obrigada. Vai com Deus. Aí, ó, entregue no prazo, hein? E aí, chegou rapidinho, hein? Super valeu!